Assuntune declara hus direttor Fontil Daniel dos Santos ba jornalista Zemieni quinta semana ni liga ho declaração presidente comissão Senian e a parlamento nacional semana ni katak público la precisa hateni con ba levantamento fundo petrolífero. Daniel hateten público merece hateni con ba progresso orçamento zara la estado nian liu e execução liu husi maneira hirak nebe governo prepara ho di público acompanha execução ho transparência. Mas que non è sociedade civil ne mostra reconhece parte balon la precisa público hatene tamba segredo estado nian. Razão, deputada tu hatete dihan idane confidencia in estado nian. Importante ma te garante transparencia no contabil ba público, liu liga ho execução recurso estado nian ga osan povo nian. Poi sama ka tu zere ho diak iha processa nian. Ita comprende confidencial ka segredo na saune ne laos bat para ne be bat balu ne sta de precisa garantia tu publiku la bele tene mai be quando liga ho recurso estadunian o san povunian ne publiku tengi tene publiku ha diretto a tu tene tamba gastos ne se fo implica samba povuni moris então na intingi tene povuni sa na imba recurso ne nia tengi tene o governo tengi garante in linea esecuzione e lì un ministero che tu ti garante pensiamo che l'esecuzione per l'audio loro effetto positivo per povere memorie relazione o osamento nel Parlamento approvazione e il Presidente promulgazione battina nel 2021. Antes ne presidente comissão C, deputada Angélica Ranzel declara quando ba processo levantamento fundo petrolífero la precisa público hatene tamba sigilo estado. Botsernene ter los sigilo estado. La bela divulga science tam artigo ne rasi regula di hankata informações serne e te tem que tau hanes itenia segredo na saunia. Ita foi exemplo ki credet. Por exemplo, hawa tuba foti osan, hawa bela alerta ba ema hoto, sela ema bel tura hausi koto, klos kalai. Ni exemplo ki kre, bita ten comprende, tene situasan ten comprende, kata, hawa tuba hal levantamento da, hawa bela aviso ba ema hoto, kata hawa hal levantamento. Então, ema nebe, ia competência atu ha atene mak, parlamento nacional, governo, mai be ne todet basira, mas como que stau ne, publicado ona hausi, sai polemiko na hiha itani rai larang, então, buat ne sai hansa, headline news lo satu kole. Além de ne, governo declara ona sidauk ia necessidade atu halo levantamento osang husi fundo petrolífero, tamba se ia osang atu sustenta máquina estado. Fátima Pereira, Elugayu, Ziemen.